Mais um vídeo pancada aqui no meu canal. Laira, hoje vamos comer comida de festa junina. Você tá pronta? Sim, eu amo festa junina. Eu também gosto. Tem bastante milho, né? Tá linda, de quadrilha, né, Sô? A gente tem que falar errado, sabia? Sô? Tem que falar assim, ó. É isso, Sô. Vai. É isso, Sô. Isso. Gaúcho, tchê. Gaúcho, tchê. Isso, arebábare. Arebábare. Vai. Aê, Laira. Vamos começar? Sim. Temos aqui, galerinha de casa, um milho, um curau, isso daqui é uma cocada, maçã, isso é maçã do amor, é maçã do amor. Sério? É sério, por isso que é vermelha. É, mas eu quero um. Ai, vamos ver, a gente vai ter que comer tudo. Aqui, pé de moleque e paçoca. Você gosta, Laira? De pé de moleque de paçoca? Não. Não! Não, nunca comeu pé de moleque. Você vai comer hoje, viu? Tá. Você vai espremer. Tá. Tá? Isso daqui é Maria Mole, será? É Maria Mole. Será que é gostoso? Deixa eu ver. Não, não pode. Não põe o dedo ainda. É proibido. E pipoca. A pipoca explode. Vamos fazer uma coreografia? Sim. Da pipoca? Sim. Ó, fica assim. A pipoca explode e faz poc, poc. Ó. A pipoca explode e faz poc, poc. A pipoca explode e faz poc, poc. Vai, galera de casa, vamos dançar, vai. A pipoca explode e faz poc, poc. É! Acabei de inventar, né, Laira, essa música. Foi eu que inventei. Poc, poc, pipoquinhas. Ô, Laira. Tá bom, vamos começar a comer? Sim. Bora? Sim. Começando pelo milho, Laira. Milho eu como tudo. Come? Eu vou escolher? Então pega, vai. Pode pegar o milho, pode pegar, sem medo. Não tem problema. Vamos morder. Só morde, morde a parte que não tem o faísca, vai. Vê se tá gostoso. Tá bom. Nossa, tá gostoso o milho. Gostei, Laira. Tá duro? É só você pegar aqui, ó, na partinha que tá mole. Aqui, ó, desse lado. Aqui, ó. Não sabe nem comer milho. Aqui, Laira. Come assim, ó. Vai. Puxa. Aê! Conseguiu, gente. Ó, Laira. Vamos fazer o seguinte agora? Vamos mudar de coisa. Tá gostoso. Você gosta de milho? Amo. Ama? É. Eu não gosto muito, Laira. Amo. Sério? Agora, vamos experimentar esse negócio aqui, gente. Isso é o quê? Você já comeu isso? Não. Nunca comeu? Não, mas por lá. Você tem que mastigar esse, tá na sua boca primeiro, né, ô? Gente, enquanto ela come, mastiga, eu vou abrir isso daqui. Galerinha, o nome disso é curau. Tá bom? Eu acho que eu não vou gostar. Será que eu vou gostar? A Laira? Vamos ver, gente. Tá bem amarrado. Será que tem milho? Será que isso daqui tá quente? Vamos ver, hein? Pera aí. Nossa, Laira, tá difícil abrir, viu? Olha. Vamos ver. Ó, gente. Vamos ver o que que tem aqui dentro. Um, dois, três e... Nossa, um buraco, parece gelatina que tem aqui dentro. Gelatina? Não sei, olha o cheiro, gostoso, né? Agora vamos experimentar esse. Tô, calma aí, primeiro eu, depois é você, tá? Olha, vamos ver se é bom. Ó, vê se você acha gostoso. Gostou?
Eu achei muito doce. Bom. Você achou gostoso? Vou pegar mais um pouco. É gostoso isso, Sô. É bom. Caramba. Põe aqui a colher. Nossa, gostoso, Laira. Nota 10. Nota 10. Muito bom. Ixi, agora vem esse trem. Oi? É trem. Ó, pega qual cor você quer, branco ou esse, pra você experimentar. Branco? Tá bom. Isso daí é cocada. Vê se é gostoso. Bom. É bom? Ok. Pode pôr. Eu vou experimentar esse, gente. Vamos ver. É de coco, ele. Ele é de coco, mãe. Isso daqui é cocada, né? É cocada. Muito bom. Mas esse banco é de coco. Nossa. Muito doce, gente. Não gostei tanto, não. Maçã do amor! Vamos! Pera aí, deixa eu abrir. Vamos lá. Tem que rasgar pra abrir. Pera aí. Vamos lá, gente, ó. Maçã do amor agora. Será que a galera gosta? Você gosta, gente? Se inscreva no canal, você gosta. Olha. Negócio do Natal. Que Natal? É Junina! Junina, gente! Deixa eu morder primeiro que tá duro, tá? Ixi, Laira. Não vou conseguir morder, não. Olha, olha isso daqui, gente. Vem bem vermelho. Vamos ver, Laira. Tá rosa minha boca? Tá. Deixa. Come. Vai, morde. Morde aqui. Não gostei. Não passa na roupa. Oxê. Vai, morde. Tem que morder pra você ver se você gosta. Vai. Meio duro. Aê! Come. Tá bom? Não. Não gostou? Calma aí, calma aí. Senão vai cair. Coloquinho. Ai, meu Deus. Isso daqui mancha tudo a mão. Coloquinho. Vou pôr aqui. Pronto. Não. Laira, eu gosto de maçã do amor. Não. Tá bom? Não gostou? Não, quero aqui. Depois, tá? Agora... vamos experimentar o próximo. É. Esses doces aqui, olha, gente. Calma, vamos com esse. Pé de moleque. Pé de moleque. Vambora, pega um. Um, dois, três e... come. É duro, hein? É duro, né? Consegui. Não conseguiu? Isso, vai. Aê. Nossa, gostoso. Eu amei. Amendoim. Põe aí. Eu amei esse. Amei também, gente. 10! 10! Agora, quer ver? Sim. Esse daqui a gente já conhece. E eu não quero esse, você quer? Não. Não, também não. Vamos comer, mãe de amor? Pera aí, isso daqui é paçoca, galera. É. Ô, o chapéu caiu. Pega a Maria Mora e põe aqui perto de nós. Você gosta desse, será, Laira? Caiu o chapéu, gente. Esse daqui é a Maria Mora, você gosta? Amo. Eu também não vou dar fome. Come. Ó, esse daqui é branco e esse daqui marrom. Qual você vai escolher? Olha, gente, que bonito. Branco não come ainda, espera aí. Laira, desse daí branco você nunca comeu. Você já comeu desse marrom. Você quer experimentar esse ou quer o marrom? Esse mesmo. Eu vou no marrom. Pera aí! Quando eu contar até três. Olha, chacoalha. É uma minhoca! Sim, parece. Vai, come você primeiro. Que gosto que tem? Bom. É bom? Vamos ver, vou comer, gente. Nossa! É gostoso, hein? Pra amassar ela. Dá. Come, come. Bom, hein? Não quero mais. Põe aí. Tem bastante, olha. Ô, Laira. Ó, presta atenção agora. Chacoalhar um pouco, tá cheio de farinha aqui. Vamos. Pipoca. Pega aí a pipoca. Pipoca. Explode, explode. Vai, põe aqui.
Quem gosta de pipoca? Eu também. Vamos comer. Nossa, que delícia, Laia. Muito bom. Oi? Eu queria... Poxa! Tá. Bom? Laira, presta atenção. Ó. Qual mais você gostou? Põe aí. Vamos ver. Você gostou de qual seu preferido? Qual você gostou mais? Desse? Não! Qual você gostou mais? Olha bem pra tudo. Qual? Da Maria Mole? Sim. Gente, a Laira gostou mais desse, olha. Laira, adivinha qual que eu gostei mais? Gostei mais da maçã do amor, gente, porque eu gosto bastante. E do pé de moleque. Ele gosta de maçã do amor. Não gosta de coração do amor? É maçã do amor? Maçã do amor. Ah. É... Eu não gostei da maçã do amor. Galera, esse foi o vídeo.